rap game di Corso. Ja, tim pari ene ku tasin een best. Tim pari ene ku poren to, tim pari ene ku gewoon saku na no por. Pero na de keda pretende de koki was dat toch? Asi kayo wat. Ke men keda saka kantika to. Ja, na de pretende ta me kena na tingu share na kos. Ke men wa no se bobai grabo un gogo no tin kalidad of ke koi no tin peso no. Bo keda pidi sheng RT, duo sheng like riba Facebook roman ban serio, no te bai koi. Bo men ke men se bom miro ku é bom no por, o que vou ter que pretender? Assim não me dá miro com Deus. Era alguém que botou esse lango por, se esse lango dá se não beastando, esse lango com, já, dá se demais com. Já, passou, trap é aquele que tava é music, mas só atno miro com style. Tu reet não tava da trap, riba trap, ando, sabe, eu corso, sowieso. Trap gang tá me bem que com ideias, da trap a beat, e mesmo, sabe, toch. É com a Adriana, tu reen, é aquele que ami, ami tem um hip hop rap pra mim, tá? I mean, I'm not talking about field trap at all. And so, yeah. But we're going to see what we're going to do with the popper that we're walking. And the beer is coming at the beer of the trap. So, yeah, but do me go on. Must go me for a river down. So, yeah, why go in, what? Why? Do you see what you say, artist? What the sauce is so cool? I go get a base rap at the fire side. But when I'm going to go to the river, I'm going to go to the rap. Oh, mate, ninguém é algo. Me dá tênis, me cantiga na máscara com minha fãs, não, ó. E, man, me dá filme mesmo, ó, pena com eu mesmo. Sentimento, ó. Sentimento com real talk. Me cantiga na ideia, ó, pi real mesmo, que, man. E mesmo, já. Style com... Ora com uma baixa, com uma capa mesmo, me di... É qualquer de cantiga, ó. Único G também. Me cantiga que é na filme, que, man. Temporada na YouTube, com Twitter, né? Que não dá pra estar ótimo, com a opi views. Mas assim, na mesma, eu já explico comigo com 20 mil andores, eu vou platicar aqui, sem clipe. Deus, então sabe que é track, não? Vamos dar, ó. Oh, mate. Quem é, ó? Não, mas assim, de verdade, sim, ó. Mas assim, de verdade, de mesmo, já. Temporada, eu já cheguei com minuto, eu tenho fama, eu não conheci. Sowieso, é pei que não, tá pra comer, toque, pero. A walkie que fama tem, sim, mate, ninguém é, ó. Não pra ter na cara nem nada, pero. Sato, so uso ele vira de massa e ó, fico firme.